Eu estou pago. Eu peixe. Eu também. Eu é árvore. Eu estava em Roma. Eu estava em Roma. Eu tenho muito dinheiro. Mas preciso mais dinheiro. Aqui eu tenho químico. Química. Onde você lançar meu químico? Não sei. Oh, ali tem água. Acho que é bom lugar. Eu tenho muito química. Eu não posso continuar. Que é isso? Um peixe mortal? Agora eu não tenho trabalho. Muito bom. Ah, eu sou homem também, mas sim, mustache. Eu sou com você de... Ah! Vai cair aquele vento. Muito bom. Muito legal. Acabou? Aê!